Tu és a minha vida, minha força, minha inspiração. Love you for a thousand more.
for a thousand more. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, de modo muito especial, Jefferson e Franciele, seus Juarez, Fabiola Marcos, né? Aureci, Marcos, os padrinhos, os parentes, familiares, essas meninas, a menininha, que, vamos assim dizer, anunciou a chegada da noiva, e o nosso Daminho, né? Trouxe a placa. É com muita alegria que nós participamos neste momento do enlace matrimonial desses dois jovens que hoje decidiram contrair o seu matrimônio. Eles provam de que, na verdade, o amor não é uma utopia, é uma realidade bem próxima da gente, e que se nós quisermos abraçar essa utopia, deixará de ser, mas passará a ser um fato. E tornará presente aquele amor com que Cristo amou a sua igreja, dando a sua vida por ela. Assim, esses dois jovens, hoje, de uma vez por todas, selam o seu matrimônio. Não é o casamento. Na igreja, nós não celebramos o casamento. Nós celebramos o sacramento do matrimônio, que significa aquilo que Deus uniu, o homem não separa. Nesse sentido, nós vamos rezar por estes dois jovens, para que o seu sim seja um sim definitivo, segundo o querer e a vontade de Deus, que os fez homem e mulher, mulher e homem os fez, e disse: o homem e a mulher deixará o seu pai e a sua mãe para se unir ao seu esposo e à sua esposa, e os dois serão uma só carne. Portanto, diz São Paulo, isto aqui é a prova de que, como Cristo nos amou e deu a sua vida por nós, assim vocês também devem dar a sua vida um pelo outro. Já não são mais dois, mas uma só carne. Vamos rezar por eles, vamos acompanhá-los com fé, esperança e confiança. Oremos. Atendei, ó Deus, às nossas súplicas, e derramai as vossas bênçãos sobre Jefferson e Franciele, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então, aqueles que se podem sentar, sentam-se, e os pais e os noivos ficam de pé. E para participar do vosso... dessa angústia, das dores do parto, do sacramento do matrimônio, também o padre ficará de pé. Vamos ouvir agora a primeira leitura. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus, e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece Deus. Quem não ama não chegou a conhecer Deus, pois Deus é amor. Foi assim que o amor de Deus se manifestou entre nós. Deus enviou o seu Filho único ao mundo, para que tenhamos vida por meio dele. Nisto consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou e enviou o seu Filho como vítima de reparação pelos nossos pecados. Caríssimos, se Deus nos amou assim, nós também devemos amar-nos uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nós amamos uns aos outros, Deus permanece conosco. O seu amor é plenamente realizado entre nós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Colocamos de pé para a aclamação do Evangelho. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais
será acrescentado. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vos o concederá. Isto é o que vos digo e ordeno: amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos sentar um pouquinho. Então, essa palavra, primeiro, Jesus a dirige aos seus apóstolos, aos seus discípulos, para que eles vivam o mandamento do amor, que consiste em dar a vida pelos amigos. Em segundo lugar, Jesus dirige essa palavra a Fran e ao Jefferson. Amai-vos, amem-se um ao outro. O amor é o vínculo da perfeição, dirá São Paulo, na carta aos Coríntios. O amor tudo supera, tudo suporta, compreende tudo, desculpa tudo. O amor é justamente a presença de Deus na vossa vida. Só que para que vocês vivam esse amor, vocês não devem estar longe do Senhor. São Paulo, São João, melhor dito, nesta carta que escreve, diz, primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 7 a 12. Curto texto, mas ele diz: não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que primeiro nos amou. Chamou-nos à vida por meio dos pais. Depois chama-nos a esse amor de entrega um ao outro. Só que esse amor, ele precisará ser nutrido por um outro amor maior. E se quisermos, que pode ser bifocado, uma dupla dimensão: o amor filia e o amor ágape. O amor filia é aquele amor desinteressado. O amor ágape consiste justamente em dar a vida pelo amado. Exige morrer pelo amado e pela amada. É isso que o Senhor está vos exigindo. Se você for morrer, você ressuscitará nele. E se o Jefferson morrer, ressuscita em você, Fran. E então, onde havia morte, passa a haver vida. Onde havia tristeza, passa a haver alegria. Aliás, a vossa maior alegria deve consistir em fazer o outro feliz. Falávamos justamente na sexta-feira, né? Então, vejam, Cristo, quando nos chama para o amor, Ele chama-nos para morrer. Quando Ele chama vocês para o sacramento do matrimônio, Ele chama vocês para que cada um morra no seu egoísmo, na sua ganância, na sua soberba, na sua prepotência, na sua vaidade. Já a partir de agora, deixará de ser "isso é meu", passa a ser "isso é nosso". A nossa casa, o nosso carro, o nosso dinheiro, o nosso lar, a nossa família. A partir de hoje, Fran, você já não pertence só a essa família. Você pertence também a esta outra família. Na minha cultura, quando dois jovens se casam, na verdade, eles não se casam só entre eles os dois, mas eles se casam, são duas famílias que se casam. De tal forma que
a Fran entrando nessa casa, nessa família, ela deixa de ser nora, precisa e deve ser filha. E vocês sabem muitíssimo bem que as mães protegem com unhas e dentes os seus filhos e as suas filhas. Pode ser que eu esteja mentindo, mas na minha cultura é assim. A mãe e o pai não lavam nem da saia da filha, nem das calças do filho. E às vezes tecem alguns comentários. Ah, o meu filho quando estava aqui comia isso, comia aquilo, fazia isso, fazia aquilo. Andava assim, fazia barba desse jeito. E o cheiro do corpo dele é assim. E assim sucessivamente. Isso que naturalmente os pais fazem para com seus filhos é justamente o que você precisará e deverá sentir entrando nesta família e ele entrando nesta família. Receba-o como filho. E quando você entrar nesta família como filho, olha, você vai ser o genro mais querido, mais defendido com todas as letras. Mas se você entrar aí como genro, aí você está ferrado. Diga-se de passagem. Se você entrar ali nessa família como nora, você está ferrado. A sua casa cai. Porque a nora é uma usurpadora. O genro é um usurpador. Alguém que vem roubar a minha filha, alguém que vem roubar o meu filho. Mas se você entrar como filha nessa família, você vai... A sua vida irá de vento a popa. Não haverá nenhuma barreira que você não consiga ultrapassar. Aliás, eles vão derrubar essa barreira. Em todos os sentidos, eles defenderão. Te defenderão. Eles te colocarão mais ou menos na mesma linha daquilo que diz o Salmo 90. O Senhor te cobrirá com as suas asas. Eles te cobrirão com as suas asas, te protegerão, te livrarão de todos os ataques e de todas as investidas contra o vosso casamento, a sua vida espiritual, a sua vida matrimonial, enfim, assim sucessivamente. Então eu peço, só que isso não se faz sem duas virtudes, a virtude da humildade e a virtude da simplicidade. Em que consiste a virtude da simplicidade? É não ser petulante, dizer sim quando é sim e não quando é não, ser justa, ser verdadeira, ser justo, ser verdadeiro, ser coerente, ser o homem, de facto, que cultiva o caráter, a personalidade, aquilo que vocês aprenderam dentro dos vossos lares, aquilo que vocês viram os vossos pais fazendo, de bom e não de ruim, porque também falávamos que nós não somos anjos. Nenhum pai é anjo, nenhuma mãe é anja, somos todos feitos de barro, mas temos algo muito melhor do que os nossos erros, do que as nossas falhas. O bom filho é aquele que sabe olhar no pai as qualidades e as virtudes e deixar para trás as negatividades ou os defeitos, e olhar para o pai e dizer: o pai é humano, como eu também sou humano. O pai falhou nisso, mas eu também já falhei muito. A mãe falhou nisso, mas eu também já falhei muito. Então, quando nós soubermos fazer como que uma crivagem na vida do nosso pai, na vida da nossa mãe, e sairmos por cima, não no sentido de nos estufarmos com um complexo de superioridade, mas numa atitude de superação da negatividade e dos erros que nós encontramos dentro do lar, ou que nós observamos no nosso pai e na nossa mãe, nós seremos um bom pai de família, um bom esposo. Porque aquilo de negativo que eu vi no meu pai, eu não vou reproduzi-lo quando eu for marido, quando eu for pai. E, aliás, diga-se de passagem, que o bom filho normalmente é um bom pai. Uma boa filha normalmente é uma boa mãe. Então acredito e faço votos que a nossa presença aqui seja um
interceder por Deus, pedir a Deus de sermos intercessores de vocês para junto de Deus, a fim de que aquilo que vocês aprenderam nas vossas casas, e é justamente isso que fez com que vocês dissessem e tomassem uma decisão: vamos nos casar. Eu vou me casar porque meu pai, a minha mãe são casados, eu também vou me casar. E isso não é só um unir útil ao agradável, mas é um atrair a bênção de Deus sobre vocês. É um voltar às origens da criação. E é um projetar-se para o futuro. Por quê? Porque a nossa vida, ela surge de um casamento e termina nas festas do casamento. Digo, começa no casamento, quando Deus pegou Adão e Eva e disse: de hoje em diante, vamos fazer o homem a nossa imagem e semelhança. E ele os fez homem e mulher e disse: crescei-vos, multiplicai-vos, sujeitai a terra e a dominai. Primeiro, o casamento, que se fez na face da terra. O primeiro chamado do homem é ser co-criador. É colaborar com o projeto de gerar novas vidas para a humanidade. Mas qual é a finalidade? É a glória do Senhor. E o livro do Apocalipse nos diz das núpcias do Cordeiro. Daquela festa onde nós seremos tudo para todos. E o próprio Cordeiro passando, o noivo passando entre nós, ele nos servirá. E dirá: vinde benditos à casa do meu pai. E agora vamos fazer festa. É festa de casamento, lá em cima. Só que essa festa nunca mais tem fim. Agora, se vocês não justamente atrair esse amor de Deus no vosso meio, como nos diz a carta de São Paulo a carta de São João, capítulo 4, primeira carta, capítulo 4, versículo 7 até o versículo 12, se vocês não se amarem um ao outro, olha aqui o que ele diz: quem não ama, não chegou a conhecer a Deus, porque Deus é amor. Então, se vocês não se amarem, significa que nós estamos fazendo uma encenação. Estamos num teatro. E vocês sabem que, se tiver que fazer o teatro, que vocês sejam os atores, mas não de uma tramóia, assim, simulacros. Nós não estamos fazendo uma simulação. No palco da vida, os artífices, os atores desse teatro somos nós, mas com uma projeção para o futuro. Deus, que nos criou a sua imagem e semelhança, e que um dia ele resolveu, depois do pecado de Adão e Eva, resolveu enviar o seu próprio filho, que morreu por nós, por amor. Jesus não tinha motivos para morrer, mas ele justamente morreu porque ele nos ama. E ele nos quer junto de si. E ele quer que cada um de nós viva esse amor. Um amor de doação, desinteressadamente. É nisso em que nós chegamos ao conhecimento de Deus. Foi ele que primeiro nos amou, deu a sua vida por nós, e portanto também nós nos devemos amar uns aos outros, dando a nossa vida um pelo outro, e uma pelo outro, e assim sucessivamente. Então a celebração do casamento, na verdade, como eu dizia, não é uma utopia, é uma realidade. Uma realidade que nos leva, que nos faz erguer o nosso pensamento, a nossa mente, a nossa alma, para atrair as graças do céu. E de lá, de onde nós viemos, e para lá nós um dia voltaremos. Mas somente chegaremos lá, como digo, alicerçados na palavra, se nós nos amarmos uns aos outros. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vos concederá. Chama-me a atenção essa expressão, que me remete ao texto de Mateus, quando Mateus diz assim: se dois ou três estiverem reunidos em meu nome e pedirem alguma coisa, seja o que pedirem, essa coisa lhes será dada. Olha, não existe um lugar, um ambiente,
onde duas pessoas ou três estejam tão unidas, senão no sacramento do matrimônio. A família que reza unida, permanece unida. Rezem vocês os dois. Fechem a vossa porta. Meditem a palavra. Vocês vão ter sempre luzes que os orientarão. Porque a palavra de Deus é fonte de vida. A palavra de Deus é sabedoria. A palavra de Deus é ciência. A palavra de Deus é fortaleza. A palavra de Deus é entendimento. A palavra de Deus é conselho. A palavra de Deus, ela nos faz dobrar os nossos joelhos sobre a poderosa mão de Deus. E então, nisso, quando vocês pedirem alguma coisa, essa palavra vos proporcionará isso que estão pedindo. Como, por exemplo, hoje nós estamos aqui, estamos pedindo que o Senhor abençoe vocês. E o Senhor está abençoando. O Senhor está abrindo as portas de uma família que começa nele para terminar nele também. O Senhor, através da oração de cada um de nós aqui, está dizendo: minha filha, eu estou contigo. Não vou te abandonar nunca. Poderão vir vendavais. Poderão vir obstáculos. Creia. Eu venci o mundo. Disse Jesus. No mundo sofrereis tribulações. Mas tenham fé e coragem. Eu venci o mundo. Nós vivemos numa sociedade onde existe profeta da desgraça. Onde o diabo está solto. E às vezes encarna em algumas pessoas que se passam de amigos e amigas. E essas amigas, esses amigos, tentarão tumultuar o ambiente da vossa casa. Minarão o ambiente da vossa casa. Através dos pensamentos, através das conversas, através, sei lá. Porque o diabo, ele anda à nossa volta como um leão que ruge, procurando a quem devorar. Pedro diz: resistirem firmes na fé. Olhem para as vossas amigas, olhem para os vossos amigos. Casaram, depois já se separaram. Alguns, inclusive, nem fizeram um mês de casamento. Os vossos pais sabem. Sabem que no tempo deles, várias pessoas com quem se casaram naquela época, ou que eles conheceram casados, já não estão mais juntos. Não é? Por causa de quê? Por causa do diabo que anda tentando, destruindo os lares, as vidas das pessoas, das famílias. E quanto mais perto do Senhor a gente estiver, mais o diabo investe em nós. Parece que quanto mais perto de Deus, mais desgraças acontecem, mais sobrações acontecem e surgem na nossa vida. Mas são provações. Não desistam, permaneçam firmes. Aquilo que Deus uniu, o homem não separe. Deus uniu-se tanto à humanidade que é impossível. É impossível, divina e humanamente, separar Deus do homem e o homem de Deus. Porque Cristo, com a sua morte, ele misturou a nossa humanidade com a sua divindade. Então, com esse casamento, queridos, não temos como separar. Se você quiser se separar dele, então rasgue as Sagradas Escrituras. E Cristo morreu em vão. Ora, Cristo não morreu em vão. Cristo morreu por nós. E ele ressuscitou por nós. Então, quando houver algumas samambaias tentando desestabilizar a vossa vida, quando o diabo investir em vocês para vos desestabilizar, lembre-se sempre da cruz de Jesus Cristo. Lembre-se sempre do sangue derramado na cruz por causa desse casamento. Jesus casou com vocês quando deu a sua vida pela igreja. E vocês são a igreja. Vocês e nós todos somos igreja. Então, que nós não descuremos, não façamos de conta que Cristo não morreu e que Cristo não existe,
Não façamos de conta que o céu não existe e também não façamos de conta que o inferno não existe. Um pastor, na conversa, um pastor que é meu amigo virtual, e várias vezes, acho que inclusive até quando a gente conversou, não vem a caso, mas ele falava da morte, por que que a igreja reza pelos mortos? Eu disse, não, a igreja não reza pelos mortos. A nossa igreja, ela reza pelos vivos. Só os vivos louvam o Senhor. Aqueles que morreram, eles na verdade não morreram pura e simplesmente desapareceram fisicamente, mas eles vivem. E o futuro do tanto daqueles que morreram, quanto nosso, ele depende das nossas obras, do amor que nós precisamos manifestar um pelo outro. Nisto consiste o amor. Então os mortos vivem. Só que uns vivem para o céu e outros vivem para o inferno. Então não basta viver. Todos nós viveremos, São Paulo diz. Mas só que uns vivem para o céu, outros vivem sem Deus. Então que realmente esse sacramento do matrimônio sele este vínculo de vida e vida em plenitude como fruto da fidelidade vossa ao amor com que Cristo amou a sua igreja, dando a sua vida pelo outro. Vamos, nesse momento, passar para a segunda parte, que é o rito da celebração, ou o rito do matrimônio. Queridos noivos Jefferson e Franciele, viestes a este lugar para que na presença do sacerdote e o pai e a mãe de vocês, os irmãos e irmãs, essas pequenininhas aí, crianças que anunciaram solenemente a sua entrada, os amigos e amigas, padrinhos e madrinhas, testemunhas qualificadas, que sou eu, vocês se unirem no sacramento do matrimônio. Este sinal é um sinal sagrado. Cristo abençoa com a generosidade o vosso amor conjugal. Ele já vos consagrou pelo batismo e quer agora vos enriquecer, fortalecer com o sacramento do matrimônio, para que vocês sejam fiéis um ao outro por toda a vida e possam assumir todos os deveres do matrimônio. Querido Jefferson e querida Fran, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu pergunto, perante a igreja, é de livre vontade, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abençoando o matrimônio, abraçando o matrimônio, prometem amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que vocês querem fazer isso? Sim. Sim. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos conceder? Vos confiar educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da sua igreja, aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Jefferson, te recebo a ti, Fran, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, todos os dias da nossa vida. Eu, Fran, recebo a ti, Jefferson, como meu esposo, prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, todos os dias de nossa vida. Queridos noivos, Deus confirma este consentimento, este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Então, nesse momento, vamos acolher as alianças, cantando. Tive passa, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Menina, sua mão. Deus abençoe essas alianças que ides entregaram ao outro, em sinal de amor, do vosso amor e da vossa fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tendo sido terminada essa parte da entrega das alianças, então nós, como é de costume, vamos presenciar, antes da bênção dos noivos, a bênção nupcial, o beijo nupcial. Irmãos e irmãs, Cristo prometeu nos atender quando estivermos unidos no amor e na fé. Façamos confiantes nossas preces, pedindo a Deus pelos neocasados, por todos os casais e por nossas famílias, e digamos: Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Abençoai, Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Abençoai, Senhor, a união deste novo casal, Jefferson e Franciele, como abençoastes as bodas de Caná, todos. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Dai a este novo casal muita paz, saúde e alegria. Assim, testemunhe o vosso amor. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Cumulai de alegria também os pais, parentes e amigos deste novo casal. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Iluminai todos os casais para que supere os conflitos com diálogo e respeito mútuo. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Ajudai os jovens a se preparar para o casamento, vivendo o tempo de namoro com amor e muito respeito. Senhor, ouvi-nos e atendei-nos. Ouvi, ó Deus, as preces que vos apresentamos. Ajudai-nos a vos louvar na alegria, a vos procurar em todos os momentos e sentir vossa presença constante. Isso vos pedimos por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Jefferson e Franciele, que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Pai Santo,
Ao criar a pessoa humana à vossa imagem, homem e mulher, os criastes, para que unidos num só coração e numa só carne, cumprissem na terra a sua missão. Ó Deus, para revelar o vosso plano de amor, quisestes pronunciar o amor do esposo e da esposa, a aliança que contraíste com o vosso povo e no matrimônio dos vossos fiéis, elevado à dignidade do sacramento, manifestastes o mistério nupcial de Cristo e da Igreja. Abençoai agora estes vossos filhos, estendendo sobre eles a vossa mão protetora e infundi em seus corações a força do Espírito Santo. Concedei ao Jefferson que pelo sacramento do matrimônio comuniquem um ao outro e a Fran comuniquem um ao outro os dons do vosso amor e sendo um para o outro um sinal de vossa presença se tornem um só coração e uma só carne, uma só alma. Concedei-lhes também a capacidade de sustentar com seu trabalho o lar hoje fundado no amor e eduquem seus filhos segundo o Evangelho a fim de participarem no céu da vossa família. Dignai-vos derramar vossas bênçãos sobre esta vossa filha, para que, cumprindo a missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com sua graça. Acompanhai também com a vossa bênção este vosso filho Jefferson, para que cumpra com fidelidade a solicitude e solicitude os deveres de esposo e de pai. Enfim, ó Pai Celeste, concedei a Jefferson e Fran, que hoje se uniram em vossa presença, a graça de participarem um do outro, um dia do banquete do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. Gostaria de chamar neste momento os pais do Jefferson para rezarem sobre a Fran, como sinal de acolhimento dentro do seu lar. Como filha e não como nora. Podem rezar em silêncio ou se quiserem pronunciar mais parabéns. Senhor, vós que introduziste Rebeca no lar do seu esposo, queremos nesse momento introduzir essa menina, agora unida ao seu esposo, dentro desta família, para que não seja tratada como filha, como nora, mas sim como filha. E que os pais lhe abracem, lhe acolhem e rezem por ela, para que aquilo que criaste na unidade, homem algum o separe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Levante, dê um abraço à sua nova mãe e ao seu novo pai. Este abraço seja de fato um abraço que perfure os vossos corações, sangrando de amor e de paixão. Os pais pela filha e da filha pelos pais. Senhor Pai do céu e da terra, vós que criaste o homem e lhe deste como companheiro, como companheira, a mulher, nós queremos neste momento introduzir Jefferson na casa dos pais da Fran, não como genro, mas como filho. Fazer com que esta oração e esse estender os braços, as mãos sobre ele, seja o assentimento e a aceitação como filho, e assim seja tratado dentro desta casa. E assim também ele se sinta nos relacionamentos, nos momentos mais difíceis da sua vida, que ele veja este casal, não como sogros,
mas com paz. E que o amor entre o pai e o filho, entre o filho e a mãe, extravase e perfure os seus corações, sangrando de amor e de paixão, como Cristo deu a sua vida por nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Parece teatro, né? Toca para lá, vai para lá, parece teatro, mas não é teatro. Isso é sacramento. O sacramento significa é algo que se sela inquebrantavelmente. São laços invioláveis. O que nós fizemos é justamente uma permuta de dons, de oferendas. Fran, você entra nessa casa como filha. De fato, é isso que você é, a partir de hoje para frente. Você poderá brigar, como sempre brigou com a sua mãe, né? Você poderá brigar, como sempre brigou com a sua mãe. Mas já não é mais aquela briga de sogro com germe. É uma briga de filho para pai. E o pai, como sabe que é pai, você pode fazer, pode ser ruim. Quando você é osso difícil de roer, mas você é filho, fazer o quê? Não dá para mudar a natureza. Filho é filho. Uma vez filho, filho para sempre. Uma vez pai, pai para sempre. Uma vez filha, filha para sempre. Uma vez mãe, mãe para sempre. É um mistério. E esse mistério só os que amam a Deus conseguem entender. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, mais uma vez, uma salva de palmas. O músico vai cantar. Parabéns a você. Vamos assinar a documentação, o processo, que de facto, isso aqui em latim se diz ratificatio, quer dizer, é a ratificação do documento, e depois já vai faltar a consumação, consumatio, que é aquela noite, a lua de mel. Imensidão no universo em nós.
descendência, meu amor, nos invadiu. Com ela veio a paz, toda a beleza de sentir que para sempre uma estrela vai dizer simplesmente que amo você. Noite do sertão.